aqui é o Lucas do canal Lucas Gamer. Desculpa ter ficado 2 dias sem postar vídeo, porque eu estava organizando os vídeos. Bom, aqui eu vou ensinar pra vocês como pegar todos os carros do Veloz Furioso aqui no CSR2. Bom, sem mod, sem programa, sem nada. A única coisa... Moto. A única coisa que você precisa fazer aqui é simplesmente só instalar a versão 2.11, que é a versão onde tem um bug. Bom, o que acontece? Você vem aqui na concessionária. Você vem aqui na sua concessionária de carros. Vai na marca do carro que você quer. Ó, e por exemplo, eu quero comprar a Velocidade 2000. Moto de novo. Ai, mas aí não tem como comprar. E como é que faz, Lucas? Bom, pra esse bug acontecer, você precisa ter um carro aqui do seu lado. Um carro que custa 3 moedas. O que que você faz? Quando você clicar no carro, você faz isso aqui, ó. Você clica no carro e já clica no outro. Por exemplo, ó, você faz isso aqui bem rápido, ó. Clica no Civic e clica na S2000 de novo. Quando você faz isso, o jogo meio que buga e disponibiliza o carro pra você. Aí você pode comprar normal, né? Isso funciona com todos os outros. Isso funciona com todos os carros. Todos. Não precisa instalar programa, nada. A única coisa que você tem que fazer é instalar a versão mod. Deixa eu pegar um negócio aqui. Não tem nada. Moto de novo. Bom. Isso acontece com todos os carros. Como vocês podem ver, eu tenho todos os carros aqui, ó. Todos. Né? Eu não tinha nenhum desses quando eu descobri esse bug, né? Quando eu descobri esse bug, eu simplesmente comprei todos. E, Lucas, isso funciona com outros carros? Funciona com outros carros também. Por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui pra vocês. Eu vou vir aqui na Porsche. Ah, eu quero comprar, por exemplo, esse carro aqui, ó. Poxa, onde é que tá o carro? Ah, eu quero comprar esse carro aqui, ó, o Porsche Rotana. E como é que faz? Você vai fazer a mesma coisa, ó. Você clica e já clica de novo pra você conseguir comprar. O que acontece, ó? Você não vai poder fazer com esse aqui, porque esse aqui também não tem como comprar. O que que você faz? Pra você conseguir comprar essa Porsche rotando, o que que você faz? Você tem que ser muito rápido, ó. Você clica aqui e já... É, aí não foi sorte. O que você faz? Você tem que ser rápido. Você clica aqui e já clica de novo. Aí disponibiliza o carro pra você. Isso acontece com todos os outros carros. Mas eu vou dar um outro exemplo aqui pra você. Esse aqui, ó. Já clica e já clica de novo pra você comprar. Pronto. É assim que você vai poder comprar os carros que você quer. Isso funciona com todos os carros, funciona com todas as marcas. Só que você instalando a versão 2.11, ela não vai faltar algumas marcas. Por exemplo, aqui não vai ter a marca de um dos carros, aqui não vai ter a Mist Boy, que é a Eclipse. Aqui não vai ter a Mona Lisa, né, a Nissan Mona Lisa. E simplesmente, por exemplo, eu vou dar um outro exemplo aqui da Subaru. Oh, por exemplo, eu quero comprar esse aqui, ó. Eu quero comprar esse WRX aqui, mas não tem como porque tem outro que também é pago. Você vai fazer a mesma coisa. Clica no carro que você quer comprar e já faz aquela troca rápida, ó. O carro disponibiliza. Então foi isso o tutorial, gente. Funciona com qualquer tipo de carro. Então sejam felizes aí com como eu estou sendo. Beijo, até os próximos vídeos. Tchau.